Cara, quando a gente fala que tem passageiro que é sacana, que ele não tá nem aí pro motorista de aplicativo, que nem sabe se tu vai entrar em favela, buraco. Cara, hoje tá chovendo no Rio de Janeiro, eu tô puto pra caralho. Peguei um coroa, mano. Ele nem me deu bom dia. Fiquei esperando ele, tô descendo. Esperei. Quando o cara chegou, ele perguntou meu nome, Joemi, eu falei, sou eu, bom dia. Ele, posso abrir a janela? Eu, pô, irmão, tá chovendo. Mas vou abrir só um pouquinho, não vai molhar não. Vou te mostrar, mano, olha só, mano, sacanagem. Acabei de deixar o cara e o carro, como é que tá agora? Todo molhado, mano. Tudo molhado. Já parei o carro aqui, vou ter que limpar o carro, mano. Sabe por quê? Vai entrar o próximo passageiro e vai reclamar falando que o carro tá molhado, tá sujo. Aí a avaliação vai lá embaixo, te dá uma estrelinha. Tem passageiro que às vezes a gente cancela a corrida e ele não entende por quê. Por causa disso, mano. Isso daí é sacanagem. Sacanagem. Você já passou por isso? Quando a gente vê isso na internet, a gente não acredita, mano. Mas é a realidade, mano. Tem passageiro que não tá nem aí pra gente, não tá nem aí pro nosso carro, só quer chegar ao seu destino, faz uma parada dessa, ar-condicionado ligado, tá nem gelando desse jeito, mano. Ar-condicionado no mínimo. Aí o cara entra e faz uma parada dessa aí, ó. Sacanagem.